Olá queridos seguidores, bem-vindo ao nosso canal. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e ativar as notificações para ser o primeiro a saber dos novos vídeos. Depois que Demet Özdemir ficou famosa com a série Irlibird, ela assumiu seu lugar entre os nomes procurados da geração jovem. Era quase como se a atriz, que era a favorita dos produtores, estivesse recebendo oferta atrás de oferta. No entanto, o jogador se amarrou a uma única plataforma como muitos jogadores com seu último acordo. Assinou um acordo com o Disney Plus, que começará a ser transmitido na Turquia, junto com 42 países, em 14 de junho. Demet Özdemir está atualmente filmando a série de TV Between the Worlds. O ator não dá segredo para a série em que joga com Asanur Sankatutan e Bora Gülce. Enquanto isso, nos detalhes dos acordos feitos com a Disney Plus, foi discutido que havia uma matéria sobre participar das produções que serão filmadas apenas para esta plataforma e tocar nos projetos das produtoras que também são contratadas. A plataforma. Assim como outros players, Demet Özdemir não tem a chance de trabalhar com outra plataforma digital com base neste artigo. No entanto, há pouco tempo, chegou à pauta que a segunda versão do filme Love Tactics, que foi filmado para a Netflix, estava sendo preparada. Pensava-se que o ator, que assinou com a Disney Plus, já havia atuado anteriormente no filme Love Tactics e foi obrigado a atuar na segunda versão, o que também poderia esticar os termos do acordo. Era exatamente o que se esperava e soube-se que Demet Özdemir assumirá um papel no filme da Netflix no período de verão. Aparentemente, os obstáculos foram superados e Demet Özdemir foi aprovado pelo Disney Plus. Mas este projeto será o último trabalho que o ator fará fora do Disney Plus até que seu contrato termine. Pelo menos, é o caso em função das condições que entraram em pauta. Entretanto, soube-se que os preparativos para o segundo filme de Love Tactics 2 começaram. O cronograma de filmagem não foi anunciado por um tempo. No entanto, de acordo com as informações recebidas, a equipe começará a filmar em julho. Como Demet Özdemir é uma sequência, ela completará essa tarefa participando do set com a permissão da Disney Plus. Não se esqueça de ativar as notificações, se inscrever em nosso canal, deixar um comentário e curtir nossos vídeos para ser informado sobre nossos vídeos. Chegamos ao final do nosso vídeo por enquanto. Vejo você em outros vídeos. Se cuida. Adeus.